Essa meta de conhecer todas as capitais, então eu já rodei bastante, já zerei algumas regiões, por região sul já conheço todos, centro-oeste falta um só, norte ainda não conheci, nordeste vários também, sudeste já zerei. Aí minha namorada, que é de Pernambuco, vai ficar brava com a resposta. Os goianos talvez achem sem sentido, mas por enquanto o lugar que eu mais gostei foi a Paraíba. Eu passei 3 meses em João Pessoa e eu fiquei completamente encantada por lá. Então, Paraíba ganhou meu coração. Minha namorada, que é de Recife, mas mora em Goiânia. Aí, uma vez a gente tava conversando e eu mandei uma música que eu tinha feito e ela zoou, assim, falando: eu sou digna de um samba, pelo menos. Você me escreveu um sertanejo? Que isso? E aí, 20 minutos depois, eu mandei o comecinho de Goiânia pra ela. Falei: tá bom, assim? E agora? Não vou te escrever um samba só pra jurar amor. Não sei prometer sem antecipar o fim. Rogo a Deus até mesmo sem acreditar que se o sentimento não dura, que com raio parta a Goiânia. Na primeira vez não acreditei, na segunda vez fiz não escutar. Terceira vez quase desisti, e na última vez pedi pra casar. Não vou te escrever um samba só pra jurar amor. Não sei prometer sem antes.
segunda vez fiz não escutar. Na terceira vez quase desisti. E na última vez pedi pra casar. E até quem vê por outro lado não acredita em coincidências. Então por que insisto em negar? Básico, acho que sentimentos, às vezes eu tô com algo acumulado, assim, acaba saindo em criatividade, geralmente é música, parece que eu sinto um negócio, assim, dentro de mim, que fica martelando na minha cabeça o dia inteiro, aí eu preciso sentar com o violão ou com o ukulele, às vezes, e transformar isso em música, mas às vezes também é só um exercício criativo, assim, tipo, eu invento história, tipo, eu tenho o meu pezinho no cinema também, né, eu sou estudante de audiovisual. Então, eu sempre gostei de narrativas. Então, nem sempre eu escrevo sobre mim. Às vezes, eu me coloco no lugar de outra pessoa. Às vezes, eu invento um personagem. Aí, acho que é isso. Sem marcas no colchão.
aspirar por mais um dia, sem saber se vai ter a sorte de não precisar ter.